E hoje o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, afirmou que a segurança durante os Jogos Olímpicos Rio 2016 prevê o combate ao terrorismo. Nós temos um plano, que é um desdobramento do plano que já foi empregado na Copa do Mundo e que vê todos os aspectos da segurança, inclusive a questão do enfrentamento ao terrorismo. Nós temos uma constante ligação com o serviço de inteligência de todo mundo, com autoridades policiais de todo mundo, e trocamos informações, o que nos dá muita segurança de que nós teremos um excelente padrão, também como tivemos na Copa do Mundo, no que diz respeito às Olimpíadas.